Não contente com o primeiro, o segundo, ao teor do pôr do sol, emudeceu entre os lençóis. Na voz fértil e cálida das ciganas, o terceiro não dormiu na minha cama. Sabedor, traficou meu coração e no embalo seduziu minhas canções. No silêncio dos afetos, o amor faz suas colheitas, sem burlalouros, crenças, nem as tópicas sentenças. Sem receitas a recontar, direita, esquerda, faz do tempo o chão central de aquisições. O amor possui rostos, convulsões, lapidações, um processo em evolução. O amor possui gatilhos, bordas, rachaduras, com a intensidade apaixonante das ternuras. Apesar dos cheiros bobos que proliferam dentro das adjuvantes ataduras, o amor possui o poder empreendedor de ser rasura.